E agora, Falpira, e nesse vídeo eu vou estar trazendo as 5 melhores loadouts para você estar usando aí após o update que teve hoje no Warzone. Então, galera, bora lá pro vídeo. Começando aqui, galera, com duas armas que eu acho que vão crescer no meta aí, que é a Hanset e a Bullfrog. Vai ter outra SMG que eu vou falar daqui a pouco no outro loadout, que eu acho que vai crescer aí no meta depois do nerf que teve de hoje da OTS, né? Então, a Hanset aqui, bem padrão, todo mundo já conhece essa arma, super semi-analítico, Ranger, empunhador de comando, 50 projéteis e híbrido integral. A lente aqui, você pode colocar a lente Verica, também é muito boa com a Pose T, holográfica de combate com o pontinho azul, as três são muito boas, aí é pura preferência. Então, essa é a Hanset, minha Bullfrog aqui, super seguro, força tarefa 7.4, ou forte equipe Tigre, sem coronha e as tiras serpentes aqui. Você pode tirar aqui as tiras serpentes e colocar mais bala, ou convocar, por exemplo, uma empunhadora brutal aí para ajudar você. Essa é minha Bullfrog, junto com a Hanset, acho que é um loadout aí que vai ficar muito bom depois do nerf que teve das armas principais e das armas secundárias de hoje. Então, esse é o meu primeiro loadout aqui para você. Meu segundo loadout, M2 com a Galo. Depois do nerf de hoje, que, como falei da OTS, eu acho que a Galo vai crescer ainda mais no meta, mais do que já era, né? Que ela era muito, muito broken. Eu acho que depois do nerf da OTS só vai ter ela de perto, então já se prepare, né? Então, minha M2 aqui, supressor de ação, força tarefa 25.8, 3x, porta projéteis e agente de campo. Agora, interrompendo aqui rapidão, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, dicas, como se movimentar melhor pelo mapa, para acertar mais tiro, como encontrar a acessibilidade perfeita, os melhores loadouts aí após cada update, eu tô sempre trazendo aqui para vocês. Então, se vocês gostarem desse tipo de conteúdo, de loadouts, dicas, de Warzone e FPS em geral, se inscrevam para mais, deixam um like, galera. Bora voltar pro vídeo. SQM2 e a Galo, bem padrão. Abafador de agência, pesado reforçado 21.4, ponto de Mirember, sem coronha e 12 balas. Então, acho que esse loadout aqui vai ser, acho que vai ser o meta mesmo do atual, que é a M2 é muito, muito, muito boa. Aí, junto com outra arma que eu vou falar depois, ela tem um alcance bom. O problema é um pouco recoil, mas se você se habituar ao recoil, ela fica bem, bem de boa. Então, e a Galo, de perto, vai ser muito bom aqui. Então, esse aqui é o meu segundo loadout pra vocês, galera. O meu terceiro loadout aqui pra vocês, galera, a Stunner com Bullfrog. Stunner, acho que vocês já conhecem o loadout dela, supressor de ação, força tarefa 21.8, 3x, tiras elásticas aéreas e empunhadora de anticampo. Eu uso a retícula do passe aqui, esse pontinho com como se fosse a Pose T, só que com um pontinho no meio. Essa retícula e a Bullfrog, já mostrei no primeiro loadout. Expressor Gru, força tarefa 7.4, vou forte equipe Tigre, sem coronha e tira serpente. Então, esse aqui é o meu terceiro loadout pra vocês, galera. Meu quarto loadout aqui pra vocês, galera, C58 com a MAC-10. A C58, ela é junto com a M2 ali, acho que são as melhores AS pra você usar atualmente. Eu prefiro a C58 à M2. O recoil da M2 é, tipo, muito estranho pra mim, mas o da C58 é perfeito. Não sei porque, tipo, é realmente um feeling que eu tenho com a M2 que eu não gostei muito, até pra mirar demora um pouco mais que a C58, então eu acabo preferindo ela aqui. Então, C58, o loadout dela, 3x, 45 projéteis, agente de campo, força tarefa 18.5 e supressor de agência. E eu uso, normalmente, a retícula aqui, ou a última, aquela que eu mostrei da Pose T com um pontinho verde no meio, ou eu uso a retícula padrão. E a outra SMG que eu tava falando no início, é a MAC-10, eu acho que ela vai crescer aí no meta. Ela não era muito, não estava sendo muito usada, já que a OTS estava tão forte. Eu acho que a outra SMG que estava sendo mais usada após a OTS, acho que era a Bullfrog ou a MP5 do Cold War, uma das duas. Mas então eu acredito que a MAC-10 vai crescer aí no meta. E ela é muito boa de se usar, você é muito rápido com ela. Então eu sempre gostei de usar ela. Então aqui o loadout dela, supressor de ação, força tarefa 5.9, ou forte equipe Tigre, tambor Stunner com 53 projéteis e sem coronha. Bem básica, mas é muito, muito boa de se usar essa SMG. Então galera, esse é o meu quarto loadout aqui pra vocês. Meu quinto e último loadout aqui pra vocês, galera, a AK-47 do Cold War, junto com a Galo. AK-47 ela tá muito forte. Eu gostei muito de usar ela. Obviamente tem um recoil. Para longas distâncias, longas, longas distâncias, ela começa um pouco a dificultar. Então, esse é o loadout da AK aqui, supressor Gru, último cano, 3x, que é o RPK-20, né? Ou 5 projéteis e o Spet Nas. Se você tivesse dificuldade em controlar o recoil, troca 3x pela Sussat, ela também é muito boa. Você vai demorar um pouco mais a mirar,
mas ela tem literalmente zero recoil com a SUSAT. Mas eu prefiro a 3X do que a SUSAT, mas se você preferir e não conseguir controlar muito bem o recoil, coloca a SUSAT. Então essa aqui é a minha AK, junto com a Gal, obviamente, aí eu acho que ela vai dominar a meta de close range, né? Agora, esses foram meus 5 loadouts aí, que eu acho que vão ser os 5 melhores após o update de hoje, né? Com algumas coisas sendo nerfadas ou TS sendo nerfada, outras SMGs crescem, né, no meta. Então eu mostrei aqui duas pra vocês, e obviamente a Gal vai estar quebrada. Com algumas primárias sendo nerfadas, eu acho que a AK vai crescer. Ela foi um pouco nerfada e o recoil foi ajustado, né, na verdade. Mas acho que ela vai continuar muito boa. A Stone vai continuar muito boa. Acho que a Ranset vai crescer um pouco no meta, mais do que já era antigamente, né? Algumas pessoas usavam, mas ela não era muito, muito meta. Então, galera, esses foram os meus 5 rollouts aqui pra vocês. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de rollouts, de dicas, inscrevam no canal, vocês vão estar me ajudando bastante a continuar a fazer vídeo aqui pra vocês e ajudar vocês a melhorar aqui no Warzone, sempre dando pra vocês os melhores rollouts, dicas pra vocês movimentar melhor, acertar mais tiro e por aí vai, né? Galera, se vocês gostaram, se inscrevam, deixem um like, comentem aqui embaixo o que vocês acharam dos rollouts e nos vemos no próximo. Falou!